Oh.
companheiro? E não sei da onde que eu entrei. Mas eu faço passarinhos pra rainha da noite, suas damas. Em troca de sua vida, comida e bebida. Então foi você quem me salvou dessa terrível serpente? Serpente? Serpente! Serpente! Fui eu quem matou essa serpente. Nunca fui tão corajoso como eu fui hoje. Pazaqueno! Quem são essas belas damas? Belas damas? Se fossem belas, não usavam tanta maquiagem na casa. Já vi que elas estão bravas um dia. Toma, e os passarinhos que eu cacei hoje? Hoje nossa rainha lhe trouxe água ao invés de vinho. Água? E pedra em vez de pão doce. E ao invés de figos, um cadeado para fechar a sua boca. Sabe por que está sendo castigado? Para não contar mais mentiras aos estrangeiros. Quem matou a serpente, príncipe? Fomos nós! Príncipe Tamino, a rainha da noite lhe manda este retrato de sua filha, Tamina. Se não ficares indiferente a este rosto, seu futuro será cheio de amor e glórias. Pai, eu sou uma criança. E não beba sua água muito depressa. Beleza assim não há igual.
Yeah.
tem alguém aqui? E ela é tão bonita. Tem a pele branca como a neve. Thank you.
Thank you.
Caminho
De você. É, lutar não é minha especialidade. Mas eu também não quero ser sábio. Eu sou filho da natureza, eu me contento em comer, beber, dormir. Se eu tivesse uma papagueira, não seria tão mal. Isso somente acontecerá quando se submeter às provas. Não deve temer a morte. Morte? Então eu prefiro ficar solteiro. Calma, papagueira. Não será difícil. Na hora certa você conseguirá segurar a tua língua? Pode ser fato. A lei é a mesma para você, príncipe. A prova do silêncio. Poderá ver com a mina, mas não poderá falar com ela. Que as provas se iniciem! Acendam a luz! Tamino, cadê você? Tenha calma. Isso é desejo dos deuses. Finalmente, a família está sozinha. Se tinha apenas uma caçada.
Que mal pode fazer, não é mesmo? Todo mundo tem amante, só eu vivo sem ninguém. Porque eu não sou como os outros, ninguém olha para mim. Ninguém olha para mim. Yeah.
coração da tua mãe. Quantos anos você tem? 18 anos e 2.
você tem namorado? É claro que não tem. Ele é tão jovem assim como você? Não. Ele é 10 anos mais velho do que eu. Então ele é um Matusalém? E me diga, qual é o nome do seu namorado? Papagueiro! Papagueiro? E onde está esse papagueiro? E qual é o seu nome? Meu nome é... Papagueiro! Tá bom, não falo mais. Thank you.
príncipe Davi. O teu comportamento foi impecável. Reconhecemos a tua dor, porém ainda há duas provas a vencer. Traga uma mira. Ele está aqui para o último adeus. Último adeus? Companheira! Companheira!
Thank you.
Thank you.
Augusto.